Com a chegada da temática de Halloween em Fortnite, chegaram também dois novos desafios secretos dos gnomos. Qual será o mistério dessa vez? Será que está chegando ao fim a história maluca dos gnomos? Antes de revelarmos essa informação, nos ajude se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho de notificações. Você não quer perder todas as dicas de Fortnite, né? Quer ajudar mais ainda o Play Replay? Use a tag PlayReplayBR no programa Apoie um Criador da Epic Games. Você pode gastar os seus V-Bucks ou comprar jogos na Epic Store utilizando essa tag. Vai tá dando uma grande força pra gente. Valeu! Dando continuidade à quest que estamos acompanhando há algumas semanas, novamente precisamos agir para impedir o plano maligno do Gnomo Android. Dessa vez precisamos purificar dois tanques de Gloop e em seguida presenciar a fuga do Gnomo Robótico. Para completar as duas quests, você deve ir ao Pântano Gloop e entrar no prédio principal, onde há dois imensos tanques de Gloop. Você vai perceber que o líquido está diferente, esverdeado. Entre nos dois tanques para purificá-los e ganhe 10 mil pontos de experiência. Daí, basta sair do tanque e você vai encontrar o Gnomo Android na parede ao norte. Se aproxime para completar o segundo desafio secreto e ganhar mais 10 mil pontos de XP. Não deixe de se inscrever no canal e deixar o seu gostei aqui embaixo, assim a gente sabe que vocês estão curtindo o nosso conteúdo. Valeu e até o próximo vídeo! Ah, claro! Se você gostou do vídeo, considere apoiar o Play Replay no Apoia um Criador usando a tag PlayReplayBR. Enquanto isso, fique com essas outras sugestões aqui.